Olá, muito boa noite. Hoje o Cidadania recebe a advogada, desembargadora, ex-desembargadora, mas para nós é como sempre, né? Vice-presidente nacional do Instituto Brasileiro de Direito de Família, doutora Maria Berenice Dias. Muito obrigada pela presença, prazer em recebê-la. Que bom estar aqui. A doutora Maria Berenice Dias é autora de mais de uma dezena ou duas dezenas de obras de artigos sobre direito de família. Ela se destacou como juiz em decisões sobre questões que envolvem a homoafetividade, aliás, um termo criado por ela própria. E a partir de agora vamos falar sobre esse Estatuto da Diversidade, mas também sobre um assunto do dia, que é o alto número de mortes de mulheres, mesmo após a Lei Maria da Penha. Você que está nos assistindo, você pode participar do programa, participe através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Participe também enviando a sua pergunta, seu comentário. Dialogue aqui conosco através do telefone 3230-1530. Mais uma vez, boa noite. Começando um pouquinho sobre essa questão do IPEA, essa pesquisa do IPEA, né, que notou que houve pouca mudança, mesmo depois da Lei Maria da Penha, com relação a mortes de mulheres ainda em nosso país. A estatística que saiu foi a seguinte: existia um número significativo, com a lei houve uma queda muito brusca, e agora parece que os números cresceram de novo. O que aconteceu foi, em primeiro lugar, o impacto, né, do surgimento de uma lei, com toda a repercussão que teve, isso refreou um pouco. Mas o que eu acho, assim, não acho que aumentou, não acho que exista mais violência. O que há agora é uma maior visibilidade, uma maior atenção, uma maior preocupação, uma maior divulgação. E também, assim, ó, se identificar mais a causa da morte, que antes da Lei Maria da Penha não existia esse cuidado. Ah, do que morreu, sabe, se o marido não dizia, os médicos não tinham aquela obrigação e tal. O fato é o seguinte, os números são assustadores, né? Mas não acho assim, então não adiantou nada a lei. Não, a lei adiantou e deu visibilidade e deu um pouco de segurança para as mulheres. O importante é que aqui no Estado hoje, né, a polícia, ela tem uma maneira de computar somente as mortes de mulheres, não entra no cômputo geral. Né, hoje se faz essa separação às mulheres que foram mortas vítimas de violência doméstica. Esse foi um dos ganhos da Lei Maria da Penha. Se tornou possível se quantificar a violência doméstica. Porque antes, onde é que estava a violência doméstica? Estava lá no meio das lesões de pequeno potencial ofensivo, o homicídio, sabe, não se destacava. Qual era a natureza, né, da questão de gênero, sabe, de violência doméstica? Não tinha esse rótulo, não existia esse nome. E agora todos os processos são identificados, a denúncia já é feita, sabe, se identificando isso. Então, o que tem é uma maior visibilidade. Claro, né? Mas aí, infelizmente, vem uma palavra bem que eu acho assim, bem até triste, né? Que é o feminicídio. Né? Que é veio à tona uma palavra assim, infelizmente. Surgiu, né, uma palavra, sabe, para chamar a atenção desta realidade. Ainda muito perversa. Então, com tudo que se divulga, a Lei Maria da Penha, eu acho que é uma das leis mais conhecidas do Brasil. Neste pequeno período de tempo da sua vigência, 7 anos não é muito, muito tempo, ela é a lei mais conhecida que existe. Parece que 95% das pessoas já ouviram falar, sabe do que se trata, sabe? E assim, ó, ao menos agora os homens sabem, não dá para bater em mulher. A mulher não é propriedade dele, não é um objeto, sabe, que eles exerçam o poder e acho que podem corrigi-las, né? Podem cobrar algum tipo de atitude, que sempre é assim, ó, o descumprimento daquele papel, historicamente, que a mulher sempre precisou desempenhar, de dona de casa, de mãe de família e tal. Sabe, cada vez que o homem acha que ela não age desta forma, não obedece a ele, ou não faz o que, bom, deveria ser obrigação dela, não sei, arrumar casa, não chegar tarde em casa, cuidar de filho, ele acha que se arvora no direito de puni-la, parece que tentando corrigi-la. Esse não é o caminho. Pois é, doutora, porque muitas vezes se relaciona muito isso à questão do poder econômico, né? Então, vamos empoderar as mulheres. Mas tem muitas mulheres com profissão, que têm a sua vida ativa, que ainda são vítimas, né? É porque, assim, ó, a dependência não é a dependência econômica pior. A pior dependência é a dependência psicológica, porque há uma cobrança social.
Ou seja, a posição da mulher é dentro da família, parece que ela é mais respeitada, ela tem uma posição, e que o sair a tornaria um pouco mais vulnerável. Então, e depois, tem uma questão de educação, questão cultural aí. Isso, e é também uma questão afetiva, né? As mulheres se envolvem, têm um vínculo afetivo com o seu agressor, que é o seu companheiro, às vezes pai dos filhos e tal, e aonde ela tem uma... Sabe aquele pensamento mágico? Ele vai melhorar. Ele não vai melhorar, sabe? A violência, ela não cessa, ela sempre aumenta, está comprovado. Então, assim, o que a gente pode fazer, assim, bom, para reverter, quem sabe, esses números tão perversos de agressão, de mortes de mulheres? As mulheres têm que se dar conta que elas têm que denunciar logo. Porque como é que elas sempre chegam denunciando? Eu estou cansada de apanhar. Nenhuma diz assim, olha, eu apanhei uma vez, ou ele me ameaçou, ele... Sabe? Não. Tem que ser no começo. Porque, em primeiro lugar, ele vai ter o sentido assim, eu não posso ultrapassar esse limite. Ela reage, ela vai em busca de auxílio, sabe? Pode ser que as coisas até funcionem no momento assim, olha, existe um limite que tem que ser obedecido. Se a mulher não faz nada, a mulher só chora, depois ele vai, pede perdão, promete que vai melhorar e convence a mulher que a culpa foi dela, sabe? Uhum. Então, sempre, e aí a reação sempre vai ser maior. Então, eu acho que eu estaria um pouco faltando as mulheres tomarem consciência disso. Quem está submetido a alguma situação de violência, que não é só a violência física, a violência psicológica, a violência sexual, tem que denunciar. Que é tão perversa quanto, né? É. Não, e não tem que ter vergonha, não tem que ter vergonha. Quem fez foi o outro. Como é que a gente vai ter vergonha a partir do outro? Quem tem que ficar com vergonha é o que agrediu. Agora ela tem que sair, tem que ir, tem que ir na legacia, tem que registrar. Com certeza, eu acho que é a forma de nós mudarmos um pouco esses números. Doutora Maria Berenice, a senhora tem participado até de palestras, até uma das vezes a gente tentou convidar a doutora, que era para falar sobre essa nova mulher, né, sobre essa mulher que está surgindo, sobre o poder até das mulheres. Né? A gente fez uma enquete para lhe mostrar agora, uma enquete nas ruas, quem fez até foi a colega Mariana Bayer, ele fez uma enquete nas ruas perguntando para as mulheres assim, o que elas sonham, qual o seu desejo. Vamos acompanhar agora um pouquinho. O que tu deseja para o teu futuro enquanto mulher? O que as mulheres de hoje estão desejando? Eu acho que, em primeiro lugar, a mulher de hoje luta por ter o seu lugar no espaço, em todos os setores da sociedade, em todos os segmentos da sociedade. E, principalmente, luta também por ter melhores condições de saúde, segurança, que a gente sai para fora da porta da gente, então sabe se volta vivo ou não. O nosso país está muito violento. Trabalhar, ter boa, ter saúde. Primeiro lugar, não adianta querer ter dinheiro e não ter saúde. Ter o nosso dinheiro no bolso é essencial. Não tem outra coisa que seja melhor no mundo, né, de ter nosso dinheiro. Eu vejo as mulheres bem mais independentes do que elas eram há décadas atrás. Eu vejo que está crescendo muito o acesso da mulher no mercado de trabalho e isso está mudando as relações familiares, profissionais, em todos os campos da vida das mulheres.